Agora é o Hulk. O Galo precisava de uma vitória dessa, né, Hulk? Hoje, goleada, aproveitando a chance. Como eu falei, né, é sempre bom ganhar. Claro que é sempre mais fácil, sempre melhor falar depois de uma vitória. Mas na derrota temos que dar nossas caras também, como foi da última vez. É uma apresentação muito atípica, uma apresentação muito abaixo do nosso nível contra o Botafogo. E sabíamos que hoje tínhamos que reverter aquela imagem que ficou do último jogo. E acho que foi fundamental a entrega de todos os jogadores. Fomos coroados com os 3 pontos e com a vitória pelo resultado que foi. Acho que foi muito bom para a gente. Acho que vai dar mais confiança, mais leveza para trabalhar, para que, se Deus quiser, a gente esteja na máxima força no sábado. Você tinha falado que você preferia jogar com 3 atacantes. Hoje a gente viu essa formação e o time do Atlético criou muito, né? Muita movimentação, né? Temos um grupo com muita qualidade, né? E se deixar a gente criar, a gente vai criar muito. Por vezes é muito difícil, o adversário fecha muito. Tivemos a oportunidade de fazer logo 1-0. É natural que a equipe do Cuiabá saia para o jogo, então isso acaba nos dando mais espaço quando a gente tem bola. Foi isso que aconteceu. Aprimoramos muito bem os espaços quando tínhamos bola, principalmente no contra-ataque. E graças a Deus a gente foi muito feliz nas definições. E para casa agora, com essa vitória, é muito importante para a gente. Você sofreu o pênalti e não titubeou, né? Mesmo tendo perdido alguns aí, pegou a bola e hoje deu certo. Assim, quem acha que é fácil, não é fácil você perder 3 pênaltis no ano já, né? E eu sou um cara que eu me cobro muito. Eu não sou habituado a perder tanto pênalti assim. E cada vez que você vai para a bola, a pressão ainda é maior. Mas eu fui lá, pedi concentração a Deus, que eu sempre coloco Deus à frente de tudo. E fui feliz ali na finalização e graças a Deus, agradecer a Deus e continuar trabalhando.